sua. Mas toma dentro de casa. Então tá, beijo, fique com Deus. Pode deixar. Hoje nós vamos lá fazer o meu serviço no centro de São Paulo, no centro, a partir das 8. Obrigada. É quinta-feira, ela que eu falo com o pai João de novo, ela não entendeu uma coisa que eu falo pra ela. Intermediária agora, porta-voz. Com certeza. Beijo, mãe, fique com Deus. Um beijo no pai. Tchau, tchau. Ok, gato. Não devo. Tá bom, marrom? Tá bom, iogurte? Tá bom, marrom? Tá bom, iogurte? Deu?